Galera, tô andando com o carro e o carro tá fazendo esse barulho aqui, ó. Ó. Já macaquei o carro aqui. Eu vou tirar essa roda, vou ver o que que tá acontecendo aqui, esse barulho, se é a pastilha que tá gasta. Tomara que não seja o BO muito grave. Parece ser na pastilha, né? Eu acho que vou ter que trocar a pastilha. Vou tirar a pastilha rapidinho, que se for a pastilha eu já vou buscar umas pastilhas. Vou soltar aqui, ó, as pastilhas para ver se é as pastilhas de freio. Já detectei o problema aqui. Tirei a pastilha aqui, tá bem gasta. Eu vou mostrar para vocês, galera, como que é muito fácil acabar com esse problema. Com certeza começou a fazer barulho na pastilha, a pastilha já que tá gasta. Então daqui dá para ver, ó. Ali, ó, que a pastilha tá bem deteriorada, bem gastada. Já eu vou tirar ela para vocês verem. Mas primeiro eu vou lá buscar a pastilha, vou colocar a roda de novo aqui, vou buscar as pastilhas de freio. Então você chega lá na loja, na autopeça, você pede pastilha de freio pro teu carro, né? Putida no caso aqui. Eu vou chegar lá, vou pedir pastilha de freio putida. E eles vão me oferecer várias marcas lá. Essa pastilha minha que ela vitrificou. E ela fica fazendo um ruído bem forte também. Então vamos trocar essas pastilhas aí. Vou lá buscar as pastilhas. Bom, galera, então eu vou mostrar para vocês como que é bem fácil, pessoal. Só vocês usar uma chave 13, certo? Com uma chave 916 avos também dá certo. Vocês vão soltar esse parafuso aqui, ó, esse de baixo. Tem dois parafusos aqui na pinça do freio aqui, ó. Então esse é um parafuso e esse é outro parafuso. São parafusos que tem graxa aqui dentro, ó. Tem uma borrachinha, ele tem graxa aqui dentro. Então só soltar esse parafusinho aqui, ó. Ver? Ó, pro lado anti-horário, né? Já soltou. Olha lá. Faz a alavanca aqui, ó. Se ele tiver ruim de sair. Mas é assim que tira. Pelo menos o do tiro é assim. Pode ver que aqui, ó, aqui é o flexível do freio. Na hora que ele aperta no freio, dá a pressão aqui, ó, a pressão de ar com o óleo do freio aqui, e empurra esse cara pra cá, fazendo aqui a compressão das pastilhas aqui, ó, fazendo com que o carro freie. Bom, outro vídeo eu tinha mostrado pra vocês que eu tinha acabado com a barulheira do freio, colocando umas borrachinhas aqui, lembra, galera? Só que já era aquelas borrachinhas. É quando o carro anda, ele fica fazendo esse barulho, ó, tá vendo? Quando o carro tá fazendo esse barulho assim, você coloca uns calcinhos aqui de cola dupla face que dá certo. Galera, olha só, eu não sabia para que servia esse cara aqui, ó. Eu não sabia para que servia isso aqui. Eu acabei descobrindo agora, olhando aqui, eu acabei descobrindo para que serve. Se você não sabe, galera, para que serve, ó, pode ver que as duas tem, ó. Quer ver só? Ó. Duas tem e duas não tem. Ó, essa aqui não tem. Essas duas aqui tem e essa aqui não tem. Isso aqui, galera, isso aqui serve. Olha só, bem aquele barulho que tava fazendo no começo do vídeo aí que eu mostrei. É esse ferrinho aqui, ó. É esse ferrinho que tava pegando no disco ali atrás. Ele faz esse barulho, é o alerta para você trocar as pastilhas isso aqui, galera. Que interessante, eu não sabia disso. E agora eu acabei descobrindo aqui para que serve. Eu achava que tinha que encaixar esse troço em algum lugar, ó.
tá vendo? Mas não, ó, ele tem um limite ali, ó, pra quando a pastilha chegar naquele limite, você saber que é a hora de trocar a pastilha. Que daí ela vai começar a assobiar, fazer aquele barulho chato aqui na roda e você sabe que você tem que trocar daí. Entendeu? Show de bola. Então, para trocar, só colocar outro no lugar. Deixa eu pegar outro ali para vocês verem. Aí, galera, ó, ó a diferença. Se liga só. Será que tava gasto ou não? Ó. Então, agora eu vou colocar no lugar que eu tinha feito. Nossa, olha a grossura disso, cara. Tava dando uma diferença tremenda aqui mesmo. Ó. Rapaz do céu. Tava só no pó mesmo. Então colocou aqui, ó. Vocês tem que voltar esse cara aqui pra trás, ó. Vocês tem que voltar esse cara aqui pra trás, senão vocês não vão conseguir encaixar aqui, ó. Tá vendo? Ó. Olha só. É muito apertado, galera. Então o que acontece? Esse cara ele tem que vir mais pra cá, ó. Ó, entrou. Mas aquele cara ali dentro, ali, ó, tem que fazer uma alavanca aqui pra ele ir pra lá. Senão você não consegue encaixar esse cara aqui de novo. Entendeu? Vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer. Galera, olha só. Então, pra ela parar de trepidar, eu vou entortar esse carinha aqui, ó. Vou entortar ele pra dentro assim. Porque daí na hora que eu colocar a pastilha, isso aqui já entortei, tá vendo? Na hora que eu colocar a pastilha, ela não ficar mexendo aqui. E consequentemente ela não vai, eu acho que daí ela não vai ficar fazendo barulho. Daí não precisa você colocar o... Aí, ó. Ficou bem preso, ó. Tá vendo? Ó, bem presa ela ficou. Se você apertar esse carinha aqui. E esse aqui, ó. Ela ficou bem presa, acho que ela não vai ficar trepidando. Não vai ficar fazendo barulho. Beleza? Faz isso nas duas. Essa aqui tá bem frouxinha, ó. Tá vendo? Ó. Frouxinha de tudo, ó. Então, galera, para voltar esse cara para trás, você tem que fazer uma alavanca aqui, ó. Tá vendo? Eu coloquei a chave por dentro desse buraco aqui, ó. Aí você coloca alguma coisa para não amassar, para não estragar aqui, essa parte aqui, ó. E esse cara você tem que empurrar ele para trás. Não vou conseguir filmar, mas olha só, ele tá na faixa de um dedo aqui, tá vendo? Eu vou mostrar depois que eu empurrar o tanto que ele vai abaixar ali. Não dá para me mostrar fazendo porque não tem alguém para segurar o celular. Vou tentar colocar. Galera, uma coisa que eu não tava conseguindo empurrar ele só com a chave aqui. Eu tive que empurrar com... Tive que sangrar ele. Só soltar esse carinha aqui e sangrar ele, que sai o óleo, sabe? E que sai o óleo de entrada. Eu sangrei ele aqui pra tirar o óleo, pra chegar esse cara pra lá, que eu não tava conseguindo empurrar. Olha, que nem eu falei, ó, tinha um dedo, ó. Ele fica praticamente rente aqui, ó, com a parede ali. Tá vendo só? Lembra que ele tava um dedo pra cá, ó. Eu consegui empurrar ele só sangrando ali. Se eu não sangrasse o óleo, eu não ia conseguir chegar ele no lugar. Então só dessa maneira aí, beleza? Daí é só encaixar ele aqui de novo. E coloco o parafuso ali de novo. E já é. Tem a borrachinha ali.
próximo vídeo. Tchau.